Esperar o povo entrar. Paz Deus, galera. A paz de Deus, igreja. Igreja de Jesus Cristo. Oh, toca você. Não, faz os dois. Então os dois primeiro. Não, você toca mais bonito que eu. Não. Amém pra quem tá saudando, gente. Cadê o Everton? Tá aqui do meu lado. Adeus. Aqui, ó. Vem que tá caindo. Acho que é a internet, sei lá. Mais cai. Qual o hino? Fala o hino, Gabriel. Por isso que eu não gosto de ficar com violão. Nunca vem hino na minha cabeça. Jefferson? Ah, toca você, vai. O hino é dele, galera. Como é o começo dele mesmo? Aí. Me lembro bem quando tudo começou. O teu louvor era mais perfeito, te encontrava mais de joelhos. Mas o tempo se passou e o seu amor por mim se esfriou. Tua adoração me adora com os lábios, mas com o coração não sinto. Mas hoje eu decidi te enviar um anjo. Com a carta declaro a igreja de Éfeso. Volta ao teu primeiro amor, volta aonde tudo começou, volta. Volta ao teu primeiro amor, volta aonde tudo começou. Você já sabe o caminho de casa, então meu filho, volte para casa, então volta, então volta. Você já sabe o caminho de casa, então minha filha, volte para casa, então volta.
Tanto que você tava cantando agora há pouco, quando eu tava no banheiro. Acho que era gospel. É, aham. Eu olhei a tristeza nos olhos e sorri, mesmo quebrantado por Deus, pela vida que escolhi. Da janela eu vi cada estação fugir, como as árvores eu permaneço no mesmo. Outono, inverno, eu espero primavera chegar. Da estrada eu vi retornar de onde da estrada avistei a alegria e a esperança. No outono ou inverno eu espero primavera chegar. Eu voltaria atrás pra tentar me avisar que o caminho será escuro, mas que Cristo é a luz do mundo. Deixa Ele te falar quem você é, que a palavra te desfaça, que te afogue em tua graça. Só a cruz responderá quem você não é, quem você não é. É dos Arraiais, né? É. É muito lindo esse hino. Eu errei um pouco da letra, mas deu certo. Vai, continua. Tá. Deixa eu conhecer daí. Amém. Gente, dá dica de hinos aí. Pedem hinos. Amém, tudo bem? Bem com você. Amém, tudo bem? Se eu crer? Ah, canto do Caquinho. Mas eu não sei muito, não. Mas... Eu também não sei muito bem do Caquinho. A fé. Nossa, eu tô surda. Aham. Uhum. Você tá filmando? Queria ver a letra do Caquinho. Caquinho ainda, né? Depois vamos cantar esse, então. Não sei se você... Você... Nossa, meu cabelo tá muito melhor. Ah, aqui. Hoje me encontro sem força. Faz tempo aí, Suzane. Amanhã tu vai ver. Tão pertinho daqui. Amanhã a gente vai estar aí. Hoje me encontro sem forças. A guerra veio pra me derrubar.
na prisão de novo eu estou. Já não consigo mais lutar. Gritar assim, o meu Senhor. Cumpri-se aqui o meu desejo. Mas eu entendo, ó Deus do céu, que há tempo de sorrir e chorar. E o tempo que estou a passar seja talvez o de chorar. Se eu tiver ela me tirar, e se eu tiver paciência e como Jó esperar, sei que ainda eu tenho um caquinho pra me coçar. Das cinzas me levantarei e um novo tempo que há. Mas eu entendo, Deus do céu, que há tempo de sorrir e chorar. E o tempo que estou a passar seja talvez o de chorar. Se eu tiver que me afastar e seu abraço não ganhar, entenderei até essa cela me tirar. E se eu tiver paciência e como Jó eu esperar, sei que ainda eu terei um caquinho pra me coçar. Das cinzas me levantarei e um novo tempo que há é especial. A mente já falou. O que se pede pelo ar é folha e pó, o que não serve para usar. Paguei a você não vive só, você é vaso de valor. Você, quem já nasceu tem que entender que já venceu, teve o direito de aconteceu, isso eu já sei de cor. Você é vaso de valor. Você precisa crer. Deus usa até no cativeiro e
tempo vai passar. Não desista de orar. Ele é fiel e verdadeiro. Vai você. Se você disser pra mim que já foi vaso, está quebrado. Eu prefiro insistir que o oleiro está aqui e vai mudar o seu estado. Você agora. De sua autoria ou sei lá o que você sentir. Ai, tô suando. Glória a Deus. Até parece que eu sou forte, mas é o jeito. Para falar, todo mundo vai então perceber. Super-herói, eu sinto quanto eu poderei vencer. Eu sou forte pela fé. Como um navio em meio ao mar.
sabe o Salmo 137? Uhum. Então cantei, então. Nossa, esse é... Ninguém se ah, hoje o Pedro vai arrancar a porra aqui. É verdade. Estão perguntando aqui, quando você vai para São Paulo, Gabriel? Deixa eu ver. É, ó. Nada, pergunto pro Gabriel quando ele vem para São Paulo. Março. Já marca, irmão. Março, gente. Salmo 137, vai lá, Gabriel. Eu não sei ele de cor, sim. Sentado junto a estes Senhor, estou consumidos de tristeza pelo que aconteceu. Humilhados estamos.
Gente, eu tô doente, daí eu tomei o remédio. Se foram as primícias, agora estou em tempo de angústia. Tu me falou para me te esperar. Mas já estou cansado de lutar. Quem me dera, Senhor, que se cumprisse o meu desejo, seria tão grande minha fé.
ti esta angústia que sufoca minha alma. Cadê? Cadê sua esposa? Glória a Deus! Ela já tá voltando já. Continua aí. Hã? Continua aí. Não, vou continuar. Vai. A irmã já voltou, igreja. Glória a Deus, que coisa linda. Tá pedindo pra você cantar um hino aí que chama Deus Sabe. Pra mim também. Pedindo. Deus Sabe? Deus Sabe. Ou Sabe Deus? É, sei lá. É. É meu hino. É. Tem que aprender. É? É. Então. Mande o áudio. Mande o áudio. O povo tá mandando mensagem até pra mim. Pede pra cantar meu pé. Pede pra cantar meu pé pra mim. Essa é a fé? Ah, lá, podia ter uma live hoje. Não, vou baixar porque Deus me canta. Sabe Deus, eu vim te falar nessa canção. Que a tristeza invadiu o meu coração e lá dentro encontrou suas promessas. Sabe Deus, há uma chama que arde em mim, mesmo que a madrugada demore, o amanhecer chegará até mim. Mas Deus, eu jamais cessarei de cantar. Eu sei que tu não vai me deixar. Pode o mundo deixar de ser mundo, suas promessas sei que cumprirá. Sabe Deus, quantas vezes querendo chorar, a aflição que ardia no peito. Sabe Deus, se algum dia minha voz se calar ou minha vida aqui terminar, deixarei este mundo de guerra pra na glória contigo estar. Pode o mundo deixar de ser mundo, suas promessas sei que cumprirá. Oi, irmão, Esté falou que eu fui pra diácono, né? Não sou diácono, não. Não tem nada de diácono. Vai, você sabe você. Dá outro pra nós. Sabe a fé? Essa é a fé. Aham, vai. Ah, eu não sei a letra dele. Ô, Prê, pega a letra do F aí. Efraim? Não, do Afé. Aham. Essa tonalidade tá boa? Vou aumentar mais uma, né? Tá. Essa tonalidade tá boa? O Davi. Ou não? Tá bom? Porque senão daí você toca e eu faço contrato. Não, vai. Vou só emendar aqui. Vai, Gabriel. Ah, agora. Aproveita, né, Pri? É verdade. Aqui, ó, né? E Deus.
da Beca. Como Davi, eu quero reinar e derrubar o gigante e se levantar, vou navegar. Não, esse não. Como é que canta esse, então? É o Esté que tá pedindo.
Sabe, Gabriel? Não sabe? Como que é, amor, o ritmo? Você sabe, Pre? Mais ou menos. Quem pediu?
pediu, amor? O Igor? Mas o fala pra ele pedir outro. O Igor lá de São Paulo? É, oh, o Igor canta muito. Não, é isso, né? Assim, mais ou menos, né? Ali, a senhora lá, não tá esperando ele no ensaio, mas tu vê, puxa aí, Nanda. Aonde? É verdade. Aqui, não, acima. Aí, saudação. Estamos te esperando no ensaio, mas vê, estás abatido, você sabe? Só assim pra descobrir que ele tá indo pra ensaio em Mato Verde, vai. Irmão. Colorado. Tem que falar aqui na live, porque nós mesmo daqui não tinha nem saber. Ai, tá aí, aí, ó. Peraí, no caminho, né? Estás abatido, você sabe, né? Estás abatido. Querido irmão, a tristeza veio em teu coração. Ora chorando com grande amargor, clamar mais um pouco e verás teu Senhor, o Espírito Santo em ti descerá. Acho que tem outro verso, não lembro se tem outro verso. O Espírito Santo em ti descerá em linguagem santa. Deus te tomará. Deus louvará. Estão pedindo que ele ter asas. Queria ter asas pra voar, bem alto sem parar. Talvez passaria minha dor. Queria ter asas pra voar, bem distante pra não mais lembrar de tudo que minha vida passou, um novo começo. Mas estou ferido nessa guerra, me disseram que eu não vou chegar. A minha alma não irá ao céu chegar. É grande o vazio em que eu estou. A todo momento a minha dor me faz imaginar que é
te ouvir e vou te responder. Eu te criei, foi pra vencer. Faz asas feridas procurar. Até sobre o oceano você pode voar. A sua dor foi eu quem coloquei. Somente pra te estruturar, eu sou meu rei. Chegou o tempo de você sorrir e cantar. Então se alegra, a sua alma vai chegar. Vai viver comigo aqui, aonde tudo é de ouro. Gabriel, os querubins aqui, os anjos e o arcanjo Miguel te esperam pra cantar o céu. Uma visão, é tempo de você cantar e ninguém vai impedir. Vou abraçar a tua alma, vai voltar a sorrir. Tua linguagem é o fogo que vai queimar o inimigo e a tribo dos medianitas. Passar, a mocidade que tá aqui, Deus vai abençoar. É tempo de cantar, é tempo de cantar. Eu não te conheço, mas Deus quem te formou falou pra mim que o seu tempo agora chegou. É porta aberta e o inimigo vai se calar. Eu vou marchando e a minha glória vai te visitar. Quem acredita nessa casa, Deus irá passar. Na mocidade que está aqui, Deus vai abençoar. É tempo de cantar. Tempo de cantar. Deus está vindo pra te libertar. E se tu crer, hoje é o dia dele te exaltar. Mas vale o tesouro que o ladrão não rouba. Hoje eu vou cessar a sua prova. De madrugada eu vi você me perguntar: meu Deus, quando é que eu irei cantar? Quantas promessas tu fez, mas nada aconteceu. Espera um pouco, eu não minto, eu sou o teu Deus. Eu vou, eu vou. Quando eu chegar, o inferno vai.
Glória a Deus. Meu celular. Gente, vamos encerrar a live então por aqui, tá? Eu vou pôr pra carregar. Beijo, galera. Paz Deus. Salve aí, Gabriel. Salve aí, pessoal. Paz Deus. Deus abençoe a todos. Salve aí, irmão. Deus abençoe. Todo mundo, salve aí. Ai, salve aí, pessoal.